Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Tendo dito tudo isso, hora do show. Fala, Tanquinho! Fala, Tanquinha! Hoje a gente vai falar sobre o tempo e não é o clima que eu tô dizendo. Nosso tempo no mundo é muito limitado. E a gente acha que todo mundo já sabe disso. Ainda assim, a gente sabe que muitas vezes todo mundo tem uma tendência a desperdiçar o tempo por aqui ou por ali. Mas o tempo é um recurso finito e não renovável. Isso faz com que ele seja algo muito valioso. O filósofo estoico Sêneca falou em seu livro sobre a brevidade da vida que o problema não é que a gente tem pouco tempo para viver, mas sim que a gente desperdiça muito dele. Então, a maioria de nós acaba lendo ou ouvindo uma frase como essa e fica animado por um tempo. Uau, eu preciso valorizar meu tempo e parar de gastar. E aí, o que a gente faz diretamente na sequência de ouvir isso? A gente abre o Instagram e consome 42 minutos de pura porcaria. Ou então, a gente sai para um café pela sétima vez nessa semana. Ou a gente joga videogame por 2 horas seguidas. Ou a gente fofoca no WhatsApp por 55 minutos. Então, pergunte para você mesmo. As coisas que eu estou fazendo, elas valem o meu tempo? A gente fez isso. E a maioria das coisas que a gente fazia, a gente descobriu que não valiam o tempo. Mas saber distinguir entre atividades que são desperdício de tempo e algumas atividades que valem o seu tempo pode ser algo difícil. Como um exercício, a gente recomenda que todo mundo pare agora e pense um pouco. A gente recomenda que todo mundo pare logo após terminar de ouvir esse podcast e depois de compartilhar ele com as pessoas que você acha que podem tirar valor dele, e pense, quais atividades que eu faço que valem o tempo que eu invisto nelas, e quais não valem? Esse é um exercício pessoal. Para cada pessoa, as atividades vão ser diferentes, porque cada pessoa valoriza coisas diferentes, e não tem nada de errado com isso. Mas, para dar um pouco de perspectiva, a gente vai compartilhar aqui 2 atividades que a gente considera que valem o nosso tempo. Vamos ver se você pode aproveitar algumas delas e depois tirar algumas que não fazem sentido para você e acrescentar as suas próprias. Atividade número 1, treinar. A gente gosta muito de ir até a academia e treinar com pesos. É muito importante a gente treinar e ser forte, se tornar uma pessoa forte, então desenvolver a força física. A gente falou sobre isso em outro podcast, você pode procurar. Mas é interessante perceber que ficar sentado na sua cadeira, trabalhando no seu computador por horas e horas e horas, ou sair para fazer compras, ou para viajar, em qualquer um dos cenários, qualquer coisa que você for fazer na sua vida, ser forte é melhor do que ser fraco. Atividade número 2, passar tempo com as pessoas que você ama. Na verdade, não importa muito como você passa o tempo com essas pessoas. O mais importante é você estar rodeado por pessoas que você realmente gosta. Isso pode te animar e te dar energia. Atividade número 3, aprender como o corpo funciona. A gente acha que todo mundo devia aprender um pouquinho sobre como o corpo funciona. Afinal, a gente mora nesses corpos físicos, né? E andamos por essa terra sobre eles. A gente, pessoalmente, gosta de ler sobre pesquisa científica e gosta de aprender mais sobre alimentação, saúde, ler livros. No seu caso, se você não tem essa predileção por passar horas no PubMed, você pode ler nossos textos, pode ver nossos cursos, pode ler nossos livros, ou pode escutar nossos podcasts ou ver nossos vídeos no YouTube. Escolhe a sua mídia favorita e vai lá, mergulha de cabeça, não tem nada a perder e muito a ganhar se você aprender como o seu corpo funciona.
Atividade número 4, escrever um diário. É sempre bacana você sentar no final de um dia ou no começo do dia seguinte e refletir sobre o seu dia. Você pode pensar, o que eu fiz hoje? O que eu aprendi hoje? O que eu vou fazer amanhã ou durante o dia que está começando agora? Responder a essas questões é a melhor maneira de gastar o seu tempo todos os dias. Exatamente. Numa outra frase estoica, que eu não me lembro agora quem falou, a ideia é que uma vida que não é examinada, né, na qual você não para para refletir o que está acontecendo, o que você está fazendo, não é uma vida muito boa de ser vivida. E falando em gastar tempo, vamos para a atividade número 5, desenvolver ou praticar um hobby. É bem bacana você cultivar interesses diversos. A gente gosta de música, né? Nós dois tocamos violão, tocamos guitarra também, mas a gente já tentou outras coisas, já tentamos aprender idiomas online, né? A gente usou um app chamado Duolingo e até mesmo tentamos dança de salão, com aulas presenciais em duas escolas diferentes. O que acabou não dando tão certo, mas a gente realmente tentou, praticou e se expôs a coisas novas. Recentemente também eu comecei a aprender a tocar gaita com a ajuda de um curso online, então não importa muito seu método, a gente foi mencionando aqui curso online, aplicativo, escola física, livros, o importante é você investir na sua educação, você desenvolver um hobby, uma prática, um interesse a mais e investir nele. Falando na área da saúde, algumas pessoas, por exemplo, investem em sua saúde comprando os nossos cursos online, ou mesmo indo ao workshop presencial que a gente fez agora em dezembro de 2018. E esse também é uma ótima forma de você investir em aprendizado ao mesmo tempo em que investe em ter uma melhor vida e uma melhor saúde. Atividade número 6. Assistir a bons filmes ou séries. A gente acha que o ideal não é passar toda a sua existência fritando na frente do Netflix. Isso provavelmente é um desperdício da sua vida nessa terra. Mas pode ser bacana e até mesmo instrutivo assistir bons filmes, séries e documentários. Eles também podem te inspirar. Agora a gente vai compartilhar alguns dos nossos filmes, séries e documentários favoritos. Um filme que eu gosto bastante se chama Amnésia. Eu gosto muito do Poderoso Chefão. Duas séries que eu gosto bastante são Billions e Sherlock. Eu gostei bastante de assistir Breaking Bad. E documentários tem um monte, mas eu acho que nesse tema de saúde um dos mais bacanas é o Carb Loaded. Ele é muito bem feitinho e mostra bastante sobre alimentação e sobre como o mundo ocidental consome carboidratos refinados em excesso. Bacana para você assistir quando tiver tempo é a Magic Pill, ou a Pílula Mágica, que também tem no Netflix. Esse documentário é sobre a dieta cetogênica e é bem interessante para mostrar como ela está cada vez mais em voga e sendo mais reconhecida como uma boa ideia. Atividade número 7, escutar música. A gente gosta bastante de escutar música e sempre que tem uma oportunidade, que não tá lendo um livro ou escutando um podcast, a gente opta por ouvir um pouco de música. Não tem preconceito com estilos, não tem preconceito com gêneros, com letras, com o que for. Você escolhe algo que te faça sentir bem. A gente pode usar a música como algo para nos acalmar ou para combinar com o nosso humor ou para nos animar quando a gente quiser isso. Oitava atividade, leitura. A gente tenta começar e ou terminar todos os nossos dias lendo um pouquinho. A gente aprendeu muito lendo livros. Algumas sugestões que a gente gosta bastante. Algumas sugestões nossas são as seguintes. O Cisne Negro, do Nassim Taleb. Art and Science of Low Carbohydrate Living, é sobre dieta low carb, do Volek e Finney. É um livro bem bacana. Think Fast and Slow, do Daniel Kahneman. Acho que em português o nome é Pensando Rápido e Devagar, né? Exatamente. Tem o Dilema do Onívoro, do Michael Pollan. Tem O Ego é o Inimigo, do Ryan Holiday, explica um pouquinho sobre filosofia estoica também. Tem A Sutil Arte de Ligar o Foda-se. Não sei se a gente pode falar a palavra no podcast, mas como ele é nosso, eu acho que pode. Tem o Sapiens também, que é uma história muito legal da humanidade, contando desde o começo da vida humana até os dias de hoje. Enfim, tem muitos e muitos livros. Se você quer saber mais sobre low carb, se você quer ter uma visão inicial, a gente vai recomendar, sem vergonha na cara, o nosso livro 120 Verdades sobre a Dieta Low Carb. Tem PDF e tem também a versão física. Se você quiser saber mais sobre isso, pergunta pra gente, manda um e-mail que a gente te manda todos os detalhes. E se você está escutando esse podcast, então provavelmente você gosta de escutar as coisas e aprender por meio de áudio. Então você pode ficar feliz em saber que também tem a versão audiobook do nosso livro As 120 Verdades sobre a Dieta Low Carb. Manda um e-mail pra gente em contato@senhortanquinho que a gente vai te falar certinho como adquirir esse material maravilhoso. Muito bom, acabando a propaganda, vamos para a atividade número 9, falar sobre a vida. É muito legal poder ter conversa sobre a vida ou sobre assuntos específicos com alguém que pensa parecido com você, ou mesmo que pensa diferente, mas tem os mesmos interesses. Então vocês podem trocar ideias e impressões sobre os assuntos. Um lado negativo disso é que talvez você comece a não gostar tanto de ter conversas
superficiais com qualquer pessoa que encontrar por aí, porque é muito mais prazeroso e educativo e instrutivo você ter conversas aprofundadas sobre assuntos realmente interessantes. Atividade número 10. Rir. A gente ama ter uma boa conversa, ter um pouco de provocação, um pouco de zoeira quando a gente tá junto. A vida é difícil bastante e não rir sobre você mesmo ou sobre os outros torna isso ainda mais difícil. Então, crie um tempinho para você se divertir e poder dar umas boas risadas junto com alguém que você gosta. Atividade número 11. Trabalhar para atingir os seus objetivos. Cada minuto que você investe em atingir um objetivo da sua vida é um minuto que você não se arrepende de gastar. Pro nosso caso, pode ser trabalhar no Sr. Tanquinho ou planejar o nosso futuro. A gente também ama planejar viagens quando é a hora de fazê-las. E essa é justamente nossa atividade número 12, viajar. A gente adora poder viajar, poder conhecer novas culturas, novas comidas, novas paisagens. Enfim, viajar pra gente é tudo de bom. Essas foram nossas 12 atividades que a gente elencou, que são bons usos do nosso tempo. Uma frase que eu gosto bastante é que uma boa vida é uma sucessão de bons dias. Então, se você odeia sua rotina, odeia tudo que você faz todos os dias e não tem previsão disso mudar, isso é, não parece ser algo temporário, talvez seja hora de reavaliar, porque isso talvez não te leve a uma vida feliz. E só para deixar claro, a gente não quer dizer aqui que você deve viver cada dia como se fosse o último e usar isso para fazer um monte de coisa que você não deveria fazer. Em vez disso, a ideia é usar o seu tempo sabiamente. Você tem orgulho das atividades que você tem feito? Quais são as suas atividades favoritas? Quais são atividades que você prioriza e que valem o seu tempo? Conta pra gente. Você pode contar por e-mail, por exemplo, enviando um e-mail para contato@senhortanquinho.com. E aproveitar para compartilhar esse podcast com alguém que você gosta. E quem sabe vocês não podem marcar e fazer várias coisas muito interessantes juntos, ou mesmo conversar sobre a vida. E esse podcast aí que vocês dois vão ouvir vai valer a pena para vocês começarem a conversa e pensarem juntos em objetivos e atividades que vocês apreciam fazer. Inclusive, a gente espera que uma das suas atividades favoritas, de agora em diante, seja nos ouvir nos podcasts todas as segundas-feiras. Até porque uma das nossas atividades favoritas, com certeza, é gravar esses podcasts e disponibilizar para você. Então a gente se vê na segunda-feira que vem. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.